Fala pessoal, beleza? Daniela Teles, Drone MG. E aí pessoal? Ficou legal. Pessoal, ela já fez a apresentação, é a Daniela Teles e eu sou o Jefferson do Drone MG. Ela quer voar o Avata 2 com o Motion Control. Só me ouve falar, ah não, mas o Motion Control é isso, é aquilo, aquilo outro. Não pode falar mal do Motion Control, porque o pessoal acha ruim comigo. Então, não vou falar mal do Motion Control. É excelente o controle. Vai ser o primeiro voo dela com o Motion Control, né? Na verdade, aquele outro vídeo foi minha primeira experiência com o Motion Control. E agora vai ser a experiência da minha esposa. Eu acredito que ela não vai ter dificuldade. Ela já voou drones, mas sem o Motion, né? Já voou poucas vezes também, né? Umas duas, três Sim. vezes só. E agora ela vai estar voando aqui o Avata. O Avata, galera, vou deixar o link aí na descrição para você estar comprando. Além do Avata, eu também tenho toda a linha da DJI. Então vou deixar no comentário fixado e também vou deixar algumas lojas aí se você quiser fazer a importação, AliExpress, Banggood, até a Amazon também, vou deixar o link no comentário fixado. Então esse é Daniela Teles, aqui está o seu drone, e agora pega tudo lá e faça o voo, vou ficar só aqui olhando você. Onde que aperta para ligar? Então é isso aí pessoal, então agora vamos, eu vou fazer um passo a passo aqui para ela aprender, né, as técnicas, né, o que ela deve fazer, para a gente tá fazendo ali o primeiro voo, né? Então vai ser bem tranquilo, eu vou te explicar o motion, as funções, os botões, eu vou te passar tudo assim, passo a passo, para a gente não ter nenhuma surpresa aí no meio do caminho. Mas galera, então segue aí que eu vou passar o passo a passo, como que ela vai regular o óculos, o motion controle, como que ela tem que fazer para regular o motion controle. Segue aí galera, vamos lá. Esse aqui é o gatilho de acelerador. Acelera para você ver. Na verdade, ele tem uma folguinha. Aperta uma vez, aperta duas vezes para você ver. Então, ó. Eu vou colocar no modo normal para você entender. E depois, se você quiser mais rápido, aí você tem que caminhar com o seu dedão, porque não vai ter jeito de você tirar a mão, né? Então você vai ter que aqui, ó. Vamos aqui, serve para duas coisas: para você fazer a mudança de voo e também para você estar fazendo o retorno to home. Vamos, se você está longe demais, aí eu quero voltar, você vai clicar aqui e segurar, aí ele vai segurar e vai dar dois barulhinhos, vai tê, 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 tê. Aí quando ele começar o barulho ficar contínuo, quer dizer que ele já está no modo ali para você estar fazendo o retorno to home. Esse botão aqui é para você ligar, você vai dar dois toques para ele ligar, clica duas vezes, clica duas vezes, você vai ligar. Aqui nós temos o liga e desliga do controle. Então você clica uma vez, depois segura mais outra vez, aí ele vai ligar. Aí essas luzes aqui em cima, elas vão acender. Aqui nós temos o joystick. Quando você vai clicar duas vezes, clicou, ele vai subir. Para você subir mais com o drone, tem duas opções. Isso, você pode subir por joystick, você pode fazer isso aqui mesmo, subindo por joystick, isso. E aqui vai fazendo para os lados. Na verdade, aqui você não precisa mexer nessa parte não. Isso aqui então é igual o outro controle, essa parte que tem. Não tem, o outro controle não tem. O controle tradicional não tem isso aqui, não. Não, mas tinha um negócio que a gente não, assim, tá. Tem pra baixo, tem isso aqui. Sim, tem a manete. É. Isso é manete. É. Não é isso aqui. Isso aqui é um joystick. O outro não tô falando que é igualzinho, mas é a função, assim. Não, não é a mesma função, não. Mas vamos lá. Aí você vai acelerar. Você pode ir acelerando, você vai sentir. Tirou o dedo, quando você tirar o dedo, ele vai parar na hora. Tirou o dedo, ele vai parar. Aqui nós temos o botão de gravar. Você, não quero gravar, eu quero mudar para fotografia. Aí você vai e muda aqui. Esse aqui é uma bolinha aqui para você, vamos supor, você está filmando. Aí o gimbal está para baixo ou está muito para cima, você vai regular aqui, ó. Você vai rodar essa bolinha e a hora que você rodar essa bolinha, ele vai rodar para baixo ou para cima. E aqui para o primeiro voo, que você deve saber isso aqui, ó. Você vai dois cliques, ele vai subir. Uhum. Ele vai subir, vai ficar mais ou menos um metro e meio. Aqui você vai subir ele mais. Sim. Certo? Depois que ele subiu, beleza. Ah, não, tá nessa altura aqui, eu quero ir. Você vai fazer um movimento aqui, você vai começar a acelerar. Aí você vai dar uma acelerando, ele sempre vai para frente. Isso, você vai. Se você quiser ir pro lado. Calma, nós vamos chegar aqui nessa parte. Aí a primeira parte, você vai com ele para frente.
Beleza? Aí você quer subir com o drone, você faz isso aqui, ó. Só o punho. Você quer descer o drone, você faz isso aqui, ó. Ah, tá. Ah, agora eu quero ir pra esquerda, pra direita. Não, aqui você não movimenta. Você só tomba ele aqui, ó. Gira o braço. Ah, sim. Você vai girar pra cá e você gira pra cá. Ah, eu quero ir pra esquerda, né? Igual aqui. Você tá aqui, ó. Eu quero ir pra esquerda. Você faz isso aqui com a mão. Ah, eu quero ir pra direita. Você vai fazer isso aqui com a mão. Entendeu? Você vai. O movimento que você vai fazer vai ser somente aqui, ó. Se você fizer isso aqui, ó, ele não vai surtir o efeito. Então, coloque na cabeça que você tem que fazer somente isso. Girar o punho aqui, ó, pra baixo, pra cima. E você quer que ele sobe, você vai fazendo aqui, ó. Pra descer, você vai fazer isso. Então, esse é o motion. São as primeiras coisas que você deve fazer, né? Então, assim, eu acredito que você não vai ter dificuldade em estar fazendo isso aí. Para voltar é esse aqui, para você acessar é esse aqui. Aqui nós temos para você regular, você usa óculos, então aqui nós temos para você fazer a regulagem de distância focal. Não, estou enxergando embaçado. Primeira coisa que você vai fazer, você vai tentar fazer uma regulagem aqui para a gente para você enxergar direitinho, não pode estar embaçado. E aqui você pode girar, que vai pelo grau. O meu está 1,5, o seu também é 1,5. Então, você vai girar essa parte aqui para ele... para ficar nítido. É tipo aquele negócio que você faz na visão, quando você vai fazer o exame. Aqui, na parte de trás, nós temos essa bola aí. Essa bola é para você... Pode soltar a parte de baixo do óculos, segura só aqui. Segura só aqui com as duas mãos. Isso. Aí essa parte aqui é para você ajustar na sua cabeça. Gira para você ver. Isso. Aí você vai, para ficar mais ajustado possível e com menos luz, que entre menos luz aqui para você. Certinho? Sim. Bom, vamos aqui agora na parte do drone. O drone, para o primeiro voo, você vai somente ligar. Aperta uma vez e segura a segunda. Segura e solta. Pode soltar já. Isso, ó. Pode colocar o drone lá. Isso, coloca ele aí. Agora pega o motion controle, liga ele. É o mesmo sentido também. Uma e duas. Solta. Ligou. O óculos aqui na lateral. Espera, liga ele primeiro aqui. O óculos aí. Mesmo também. Uma e duas. Não. Vamos lá. Isto. Isso aí. Aqui já tá justinho? Já tá aí. Ah, estou vendo a imagem. Não, beleza, né? Você tá vendo que imagem agora? Do ao drone. Chão ali, aí deu 600 de um lado, 200 de outro. Isso. Aí agora você vai fazer a regulagem aqui. Só um minuto que eu vou pegar e a gente vai acompanhar pelo celular aqui para eu te mostrar. O motion tá, tipo assim, conforme eu balanço aqui, ó, tá aparecendo. Sim, uma bolinha, é isso. Isso é uma canetinha que vai aparecer. Isso é normal. Só um minutinho. Bom, galera, eu vou acompanhar ela com um cabo aqui, o OTG. Esse cabo aqui, o OTG, ele já vem no kit que a gente compra. E eu vou fazer a conexão no celular para eu acompanhar o voo dela, dar instruções e instruir nela o que realmente ela deve fazer para não ter nenhum acidente. Então agora eu vou conectar aqui, tem uma entrada USB-C aqui, eu vou fazer a conexão aqui do cabo e vou acompanhar diretamente pelo celular. Você entendeu como que você vai fazer para ele? Tem que coisar aqui, tomba, isso, e aqui acelera, isso, tudo isso. Devagar. Vamos lá, tá gravando aqui, deixa eu ver, tá gravando, isso. O óculos tá, a nitidez tá perfeita para você aí, né? Então dá dois cliques no amarelo, no laranja. Laranja. Não, com o dedão. Não tira esse dedo seu, não. Você vai usar o seu dedão. Ah, aqui? Não. O seu dedão aqui, ó. Aqui, ó. Isso. Dois. Rápido. Não, não segura o botão. Aqui, ó. Duas vezes rápido. Tá. Aqui, ó. Aí, para você levantar, vai o joystick, não esse botão. Aqui. Para frente. Só empurra para frente, devagarzinho, vai. Vai para frente.
Isso, pode levantar mais. Levanta mais. Levanta mais. Isso. Certo? Uhum. Aí agora você vai acelerar ele. Pronto. Você vai só acelerar o gatilho. É, tô indo, mas eu tô virando. É porque você tá tombando aqui, ó. Acelera o drone pra ele ir. Ó. Aí agora você tomba a mão, pra você virar a mão, não é você não. Tá, eu tô tombando não. Isso. Isso aí. Você tá com... Para, solta, solta, solta. Pega o molde certinho, isso aqui, ó, pega, pronto. Aí, pronto. Isso. Assim é mais fácil controlar para fazer as curvas. Então faz curva, vamos ver se você consegue fazer curva aí. Pode acelerar ele mais. Pode acelerar tudo aí que essa velocidade aí é. Pronto. Aí agora você vai bater na árvore? Não, né? Não. Você tem que virar pro outro lado. Não precisa tirar o dedo do acelerador. Você pode continuar acelerando e vai só tombando para um lado e para o outro. Mesmo acelerando. Pode acelerar mais, pode acelerar tudo, isso. E não vai correr muito, não. Ah, eu achei que corria. Não, nesse modo aí, não. Aí agora, você vai virar para sua esquerda. Gira o punho. Tô girando. Isso. Isso aí. Aí. Você quer subir? Não, não precisa tirar o dedo. Pode continuar. Aí o punho pra cima. Ele vai subindo. Ó, tá vendo? Isso. Pronto. É mais fácil, só tem que saber fazer de forma sensível. É tudo devagarzinho que a gente vai fazendo. Isso. Não precisa afobar. Pode continuar, pode abaixar. Você tá subindo muito o drone? Nunca fui com medo da árvore. Não. Aí a árvore, quando você tiver, você dá um... Você faz, vamos dizer, uma punhada pra cima, entendeu? Aí ele vai... E vai certinho. Isso. Quanto mais baixo você anda, voa, mais você tem a percepção de velocidade. Sim. Igual, e você tá voando alto, né? Então, praticamente você não vê o que está acontecendo.
Isso. Você pegou? Posso Peguei, soltar? Pode soltar. Pode tirar o óculos, pode tirar tudo já. Nós já chegamos. E aí? Muito melhor. Tá gravando ali, tá? Não tem problema. Hã? Ai, eu gostei mais. É, que você voou. Você é, voou claro, no modo normal, né? Tranquilinho. Pode tranquilo. Mas, da próxima eu já quero um voo mais agitado. É, não. Você pode fazer um voo mais rápido e tal. Isso. Nas próximas vezes, né? Ah, tá. Mas... evoluir aos poucos. É, vamos fazer. Depois a gente faz outro voo. Aí você vai entender como que ele vai voar. Né? Nossa, eu fui lá até virar. Não, você foi lá naquela montanha, você andou com tudo aqui, ó. Tá vendo? Por isso que é importante a gente vir numa área grande, né? É. Livre, pra gente voar. Agora desliga ele, aperta uma vez e segura a segunda. Aqui, ó, o botão tá de cá, ó. Aperta uma vez e segura a segunda. Aperta uma vez. Pronto, desligou. O motor, o controle também, o procedimento também é o mesmo. Aperta uma vez e segura a segunda. Aqui. Pronto. E o drone já está desligado aqui. Certinho? Certinho. Próximos voos, né? Eu quero. Seu rosto ficou bem marcado. Fica. É porque está bem apertado, né? Se fosse eu sozinha, eu não sei trazer o negócio pra... Tipo assim, aí eu tenho que pousar ele? É, você vai usar o joystick pra descer ele. Não é assim, né? Igual você só encostou. Você tá fazendo o contrário. Você puxa ele pra baixo e ele vai pousar. É aí esse negócio que eu buguei. Não, do jeito que você fez, fez certinho. Você trouxe ele, veio devagar. É o primeiro voo, então não precisa ter afobação. Você veio devagarzinho. Eu fiquei menos afobado com essa volta do que com a volta do outro. É, a gente tá gravando, tá? Ah, aí, tá. Aí o que acontece? Você trouxe ele devagarzinho, a hora que chegou aqui, por que eu não deixei você pousar? Porque tá vendo? Tá terra solta. Ah. E essa terra solta entra dentro do motor e pode danificar. Isso. Então é ruim. Então eu deixei você chegar e só pôr o joystick para baixo. Colocou o joystick para baixo, ele vai pousar. Se você estiver dentro d'água, ele também vai pousar dentro d'água. E é isso aí, pessoal. Vocês gostaram? O voo dela foi muito tranquilo, né? O motor controle é uma mãe, né? O motor controle é uma mãe, é bem tranquilo para você estar fazendo o voo de motor controle. Ela ficou um pouquinho, assim, ansiosa, nervosa, eu não acredito que ela não ficou, não. Mas ela ficou um pouco ansiosa, porque quando você coloca o óculos, né? Você não tá vendo, a gente tem o costume de olhar para a mão, né? Isso. E ver o que tá fazendo, Então, o ideal, antes de pegar, a gente olhar, ver os comandos para ver... Memorizar para ver onde que o seu dedo alcança, né? Porque igual, teve uma hora que você pegou, você tava segurando muito em cima. Mas é pegar de uma forma confortável no motion, que aí tá para você fazer esses voos aí, tranquilo. Sim. Né? Mas muito bacana, pessoal. Pode comprar o seu DJ aí, a Vata 2, que é muito bacana mesmo, viu? E com o motion, aprovado, né? É. Gostei. Mais desse controle, pelo menos a minha experiência, né? Nossa, quem vê assim, parece que eu já fui 500 vezes. Mas assim, né, da minha experiência, realmente, eu prefiro esse modelo de controle, porque eu acho que é mais lógico, sabe? Você toma pra cá, então você tá indo pra esquerda. Você toma pra lá, você tá indo pra direita. Você vai apertando ali, como é que chama aquele? Estica? Gatilho, né? Gatilho, você tá acelerando. Então assim, quem que não sabe isso? Até uma criança, se a gente ensinar... vai entender, né? É só dar as dicas, né? Igual eu te mostrei, fui passando um passo a passo para você ver como que é que faz. Não tem mistério. E quando a gente tem um professor, né? Porque é o que eu falo com ele. Tipo assim, se me entregar tudo sem me falar nada, eu não sei nem onde que aperta para ligar, não, gente. Então, no caso, eu tenho ele para me auxiliar, falar, aperta aqui, faz isso e tal. É, mas isso no YouTube tem muita gente que ensina, né? Passo a passo. Também se seguir o nosso vídeo também, vai ver como que é que ele ensina. Sim, aí, né? Vai aprender. É porque é o seguinte, ela não sabe, galera, porque ela não procura essa informação, né? Porque, tipo assim, igual, de ligar, dessas coisas, eu já entrego na mão dela. Então, ela não vai correr atrás, ah, como que liga, como que faz isso e tal, porque eu já entrego praticamente o negócio ligado. Mas se você seguir o vídeo total, completinho, você vai ver
como que é que eu faço. Isso, que você foi mostrando o que que era cada botão. Cada como botão, é que fazia pra ligar. Isso, com exatamente. Certeza. Aí dá certinho. Isso aí. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se você não é inscrito no canal, já se inscreve. E depois, numa outra oportunidade, galera, a câmera acabou a bateria, mas vamos nos despedindo aqui, né? Espero que vocês tenham gostado do drone, né? Se você não é inscrito no canal, por favor, já se inscreve aí. E se você quiser comprar o Avato ou qualquer outro drone da DJI, o link está no comentário fixado aí abaixo. Curta, comenta e compartilha esse vídeo, galera. Então é isso aí, pessoal. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!